essa estrada do Rio Vermelho. Começou a chover agora. Olha pra frente. Oi, oi. E começou a chuva aqui no Rio Vermelho. E essa chuvinha se vai. Olha isso. Deixa eu ver como que eu tô. Já tô toda molhada. Olha os tucanos gritando. Meu Deus, olha os cabelos. Olha os tucanos gritando. Vamos ver se eu acho lá. Lá em cima. Não sei aonde. Tucano. Tem tucano. Então tá, gente. Começou a chuva, meus olhos, meus óculos, olha isso. Deixa eu parar aqui embaixo dessa parada. Pra verificar um pouquinho. E vamos lá. Que ali tem o bar, assim.